Bem-vindos à RVA, a Rádio Viagem Astral. Aqui tratamos espiritualidade com simplicidade. E hoje, com o quinto áudio do nosso curso avançado. E a música que estamos ouvindo é a Gopiná, da banda Rasa. Gopiná, Mama Nivedana Suna, Vishai Durjana, Sada Kamarata, Kichulai Moraguna, Kichulai Moraguna, Gopiná. Gopiná, amara barasa tumi, tomara charane, lohino sarana, tomara kinkoroami, tomara kinkoroami, tomara kinkoroami, Gopiná. Gopiná,
Fala, amorosos ouvintes da RVA, amigos do nosso trabalho aqui, a Rádio Viagem Astral. Sempre tenho saudade desse trabalho de vocês, sempre sinto falta de estar aqui, de poder estar fazendo esse trabalho. É uma grande alegria, como sempre. A gente começou esse projeto, agora o script está absolutamente mais difícil. Não difícil, mas pelo menos um pouco mais trabalho, menos baiano, brincando. Mas é porque agora a gente tem todo um cronograma dentro do que fala, dentro do que mostra de imagem. E como o assunto está puxando bastante esse curso avançado para... É mais fácil falar de técnica e de coisinhas do que falar de equilíbrio, porque isso puxa uma responsabilidade também para a nossa visão nesse sentido, porque técnica, às vezes você pega de um livro, mas a parte em si de equilíbrio, nem sempre tudo dá para pescar. Então a gente tem que estar sempre buscando um equilíbrio nisso que nós falamos. Esse áudio foi começado em Gravatá, interior de Pernambuco. Inclusive tem uma imagem que a gente não colocou aqui, mas está aí postado, né? Essa imagem da fotinha onde a gente tirou no momento. Sentamos ali, comecei a escrever, comecei a ter algumas ideias. Aproveitei aquela tarde linda, né? No local, aí nasceu então nesse cantinho o áudio 5 do nosso curso. Esse projeto imagem que agora é evoluído, é uma maravilha, meu Deus do céu, né? Muita gente pediu que me filmassem falando, mas sinceramente eu vou poupá-los da presente feiura que vos fala, deixando mesmo só com conteúdo. Tá parecendo mentor metido escondido, né? Mas na verdade é totalmente o contrário. O que importa é o conteúdo, o resto é besteira. Durante esse curso, né, a gente tem a ideia do curso avançado de Viagem Astral de um áudio pé no chão e um áudio de mais técnica, de mais informação. Esse é o quinto áudio, o áudio pé no chão. Então, o áudio, próximo áudio, sexto, a gente vai trazer mais informação, mais técnica, e vamos falar especificamente de algumas dicas extrafísicas no próximo áudio. Dicas de como se portar em algumas situações e algumas de passagens que só o dia a dia nos faz aprender. Como, por exemplo, as dicas de se afastar logo do corpo, a dupla consciência que acontece com muita frequência. A gente já vem falando, mas vamos dar uma aprofundada, né? E esse áudio, enfim, ele é mais puxado à moral. Lembrando que já a gente vai falar os temas, claro, vamos dar uma gaguejada aqui, né? Uma brincadeira. É só relembrar, falar em gaguejar, que aqui na RVA a gente não corta nada, né? Agora, apesar da edição e imagem aqui, não cortamos de jeito nenhum, né? A única parte que a gente grava a parte é a entrada. Nós tratamos de simplicidade e tal. Aqui ali não tem nem edição. A gente grava a entrada, gota junto com essa outra parte e vamos embora, né? Então aqui ficam os erros de português, né? Os erros de gaguejo, né? Também. E é difícil. É engraçado que às vezes eu ouço, né? Sai muito né, não é? Né, é aí. Né? Porque quando a gente fala, para não perder o raciocínio, acaba não se ligando muito aos termos. E fica mais humano, né? Mas tem erro de português que percebe-se depois, até vergonha, né? Mas, enfim, nos perdoe, né? E ficaria chato se a gente editasse, acho que ficaria mecânico, tiraria o sentimento, feeling e alegria desse trabalho. O conteúdo do áudio de hoje é bem interessante. E também absolutamente fundamental para o progresso espiritual de qualquer um de nós, de qualquer um candidato que queira adentrar com lucidez além, não só lá, mas além da dimensão física também, adormecer o corpinho gorducho, fofuchinho de papai, além dessa dimensão, né? Por exemplo, tem um livro, Cidade no Além, esse dessa capa que eu coloquei aí, tá pequenininho, mas dá pra ver, né, que também tem Chico Xavier, são imagens do livro Nosso Lar, que vai ter o filme agora, né? E conforme vocês vão ver nessa próxima imagem aqui, só para vocês terem ideia um pouquinho, esse não é o tema de hoje não, mas só foi uma encheção de linguiça. Aí dá para ver nessa imagem, vou botar um mouse aqui para ajudar, certo? Vou tirar para não prejudicar também. Sete frequências astrais que a gente falou, essa primeira que logo que fica colada na crosta,
a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima. Essa ultimazinha aqui, certo? As três primeiras, essa aqui, certo? Essa, outra aqui e essa. Peraí, eu acho que é o seguinte, é essa aqui, essa e essa, me perdoe. Aqui, tanto que aqui, essa estrelinha é da cidade do nosso lar, que fica na terceira frequência, que também ainda é zona inferior, certo? Então, as três primeiras são zonas de sofrimento, que a gente chama, a gente falou já no curso básico, zonas de umbral, zonas de digamos assim, um tipo de limpeza energética, né? São as zonas de trabalho do projetor, né? Elas são em si como um tipo de hospital, onde ficam os dodói, os doentinhos, né? Os nós em desequilíbrio, nós seres humanos. É que também precisamos de ajuda como um todo, eu, você, ninguém está imune de dar uma passadinha por ali por causa de um ou outro desequilíbrio que carregue na alma. Mas tem gente em situação bem difícil, e é aí que entra o projetor. É aí que entra quem. Não é só o projetor que faz esse trabalho, ó. É esse trabalho de desamparo é feito em muitos lugares no planeta. O projetor é um dos artifícios usados, né? Já que ele acessa direto à espiritualidade. Queria avisar que o áudio de hoje vai ser enorme. Enorme com I, né? Gigantesco. O enorme é com E, não vai nessa minha não. Que tá muito grande mesmo. Eu pensei em dividir, mas eu não sabia como fazer. Vale. Aí acabar perdendo foco. Aí eu queria fazer um áudio diferente, o outro. Então, vai tudo aqui agora. Desculpe, ou se der, eu vendeu isso três vezes. Então, sair para essas frequências, essas três primeiras que nós estamos falando aí, qualquer um pode. Até porque sabemos nós que cada pessoinha nesse mundo, por exemplo, ó, esse cidadãozinho aí, né? Cada ser humano, né, mesmo simplesinho lá no meio da dificuldade, como esse senhor que está vindo, deve estar lendo uma foto aqui provavelmente do Nordeste, até os animais que têm alma, que continuam também, nossos bichinhos, nós vamos um dia fazer um áudio disso, conseguem sair do corpo de forma inconsciente. Todos nós fazemos isso inconscientemente, né? Porém, buscar o equilíbrio e a forma correta de ser, nós, seres humanos, uma pérola para os mentores, como essa fotozinha que a gente está vendo, um diferencial no meio dessa humanidade, né? Você vê aqui como se fossem duas pessoas levantando, como se fossem os mentores, tentando manter essa pérolazinha viva, né? De ser uma estrelinha, sabe? Uma estrela importante do trabalho que eles carregam com carinho também, assim como para a gente os mentores são importantes. Quando eles encontram um bom projetor, uma pessoa legal, também se torna algo importante, um raiozinho de sol, como essa imagem que a gente vê. Prepara que é só agora que tem muita imagem, depois que eu não começo a falar de uma parada, senão pegou aço assim, né? Tinha que ter alguém trocando. Um grãozinho de areia brilhante, como essa areia aí que tá vendo aqui, você, oh meu Deus, né? Fofo, nesse trabalho, não é para qualquer um ainda nesse planeta conseguir. E, lamentavelmente, a grande maioria de nós, eu, você, quase, estamos apagados, adormecidos. Nenhum exemplo disso que eu estou querendo falar, por exemplo, imagine uma multidão dessa aí, como a gente está vendo, né? Nós podemos ligar. Você está vendo aqui qual é a diferença de um para o outro aqui? Estamos todos nós andando. Né, aqui nesse meio aqui, o que faz a diferença aqui? Porque no fim das contas somos todos iguais, nenhum é melhor que o outro. Todos esses saem dos corpos, grande maioria de forma inconsciente. Todos esses são espíritos que chegaram, encarnaram, entraram no planetinha, deitam, tem que sair, porque nem que seja dentro da faixa de atividade, como nós falamos no curso básico de acordo de prata, mas tem que dar uma saidinha, né? Ninguém é de ferro. Mas o que faz a diferença nesses seres aqui? O que é essa pérolazinha, esse grão de areia que nós falamos por aí? Às vezes é só uma simples forma de ver a vida, de enxergar. O que é uma pessoa projetada no corpo físico? É uma luzinha que só vê. Isso, na verdade, quase ninguém vê essa luzinha. Às vezes nem um carinha sabe que é essa luzinha, né? Ele não está totalmente desperto. Mas a aura dele ajuda todo mundo onde passa, só de passar às vezes, porque está desperto. É essa luz que a gente está buscando,
não é a luz da perfeição, né? É a luz de poder acordar a nossa consciência, podermos estar projetados com lucidez no corpo físico. Essa é a função, e a gente fala repetidas vezes, desse curso avançado. Não é, eu não estou falando isso porque sou assim, viu? Me tirem disso. Estou aprendendo também. Tanto que sempre disse que não tínhamos condições, por não é falso moralismo, nem humildade mentirosa, é verdade, né, de fazer um trabalho como esse, mas estamos aqui na cara de pau, vamos embora, né? Então é fazer-nos a nossa consciência, nos tirar do adormecimento consciencial, pois isso sim vai fazer a diferença, e não faz assim pra gente, não importa se é fora ou dentro do corpo, ajudar e amparar em todo lugar, e é por isso então que a nossa aura fica bonitinha daquele jeito ali, né? Vamos botar a capinha pra cá, tal, bonitinho. Beleza. Botar. Mas vamos aos temas de hoje. No áudio hoje 5 do curso avançado, nós vamos falar de estresse evolutivo, as variações das nossas energias do estado interno. Elas vão acontecer, mas vou explicar já o que é. Equilíbrio entre as dimensões. O áudio vai estourar hoje. Eu tenho falando porque eu tenho certeza. Mas tem gente que fica, não fala, a gente gosta. Estou avisando para não dar problema. Né? Então já dá, vai preparando para dar pausa, né? Ninguém consegue ficar 2 horas ouvindo áudio. Equilíbrio entre as dimensões espiritual e físico, dinheiro e a consciência espiritual disso tudo. Isso é um tema importantíssimo que causa muito conflito. A gente também nisso vem o que é a visão da realidade, do que é palpável, o que é deletério, da corpo, da matéria, dinheiro, conhecimento, equilíbrio das emoções, a riqueza interna, que é a nossa paz interna. Vamos falar também de foco, síntese, né? O que é manter o foco, manter a determinação naquilo que a gente faz, no caso da espiritualidade, da melhora interna. E por final, já tendo base com foco, a gente vai falar de vícios e fraquezas. Olha só, cada um desses temas que nós falamos agora, 1, 2, 3, 4 temas, dá um áudio inteiro. Então, para quem pensa que é bobagem, que não tem a ver com curso ou com projeção, o áudio de hoje é de tremenda importância. Não adianta a gente, não tem como se enganar nesse sentido. Quem acha que é bobagem, né? Não tem como. A gente vai falar de equilíbrio interno, sabe? De, no meio de tantas árvores, você acender a sua luzinha, no meio daquela população, você ser uma luzinha assim. É disso que a gente vai falar hoje. Apesar de que já fizemos áudios parecidos, mas dentro do curso avançado, nós precisamos dessa visão, desse pé no chão, para que as pessoas parem de buscar só a ideia de bagagem, de conhecimento. Ah, eu já sei tudo, eu posso sair. Não pode. Se você sabe tudo, você não vai conseguir sair. Se não tiver, até sai, mas não sai da forma como um projetor que se preze, né? Com consciência, para onde estou indo, para onde eu vou sair, dou minha saidinha. Não, isso aqui não é uma saidinha para uma boate, nem para uma festinha, é para um mundo espiritual, onde a bagagem do interior faz toda a diferença, e é por isso que a gente encarna até, né, para melhorar justamente o que faz a diferença, o nosso interior, né? Naquela lá, como está na imagem que a gente viu, né, é que a gente consiga então ver o mundo com outros olhos, e ao fazer isso, então, nossa aura, ela acaba sendo, ficando diferente, pela totalidade da forma como nós agimos e pensamos. Saber onde estamos, quem somos, qual é a nossa frequência física, o que fazemos aqui, isso é lucidez. Essa força é ainda muito difícil, né? Mas agora, nessa hora da dificuldade, é a melhor hora de acordarmos. Inclusive, uma oportunidade de acordarmos agora, enquanto tantos adormecem, e sermos úteis, colocarmos de lado a parte instintiva e despertarmos a força dentro da casca, sabe? Sair, acendermos a nossa luz, a nossa força espiritual. A mudança deve vir, mesmo que devagar. A gente tem que tentar ela com alegria, com bom humor, né? Acender nossa luzinha nessa árvore, baiana, tranquila, evoluída. Não devemos, na medida do possível, né, sempre com calma, sem desespero, com carinho, com amor por si mesmo, cada passo tranquilo. Esse é uma repetição que nós estamos fazendo sempre. Esse caminho não vai ser fácil. Esse caminho é mais fácil sair do corpo do que se equilibrar. Eu consigo sair do corpo de vez em quando, não preciso de equilíbrio.
Então você precisa sair mais do corpo para ver o quanto precisa de equilíbrio. Vai dar uma andada por aí para ver o quanto que é importante isso. Né? Você pode até ignorar, mas no fundo existe um limite para a teoria. E ele termina quando você percebe a necessidade da melhora, não só da gente, como de todos que a gente vai encontrar. Quem lembra de um texto que eu li do livro Iniciação Viagem Astral, do médium João Nunes Maia, no áudio 10 do curso básico de projeção, né? Eu estava falando, eu tinha que mostrar umas imagenzinhas, você vê, eu começo a falar e esqueço. Tinha que mostrar uma imagem de força espiritual, da conexão com essa imagem bonita. Eu estou falando aqui porque eu já pulei. Vou pular um monte aqui, beleza. Essa imagem, que linda a imagem, né? Você, assim, a ideia é você não agredir o ambiente que passar, sabe? Se está verde, acalme-se, passe pelo ambiente sem agressão. Não procure mudar demais as pessoas. Se envolva nele sutilmente, mas não deixe sua essência sumir. Tenha a visão de uma pessoa que está ali, mas olha, tenha a visão espiritual. A alma dela, a essência está livre. É uma viagem mental, é uma viagem, e que não importa onde ela esteja, se no corpo ou fora, ela está além daqui. Essa é a visão do curso avançado, do bom projetor. Mas vamos para lá. Então, o livro Viagem é esse livro, né? Esse livro, João Nunes Maia, Psicografia de Lancelin, Iniciação Viagem Astral. Como a gente falou, esse livro foi lido acho que foi dia 3 de janeiro de 2008, se não me falha a memória, né? Sempre eu paro para ler esse texto no início, porque essa é a visão dos mentores. Enquanto normalmente, eu falei lá, a gente lê um livro ou lê um relato de um projetor saindo, esse livro é a visão dos mentores buscando os projetores e como eles se portam. E eu explico muito bem, é um livro espírita, mas de nada tem só a ligação espírita. Na verdade, eu poderia dizer que ele é totalmente liberto, espiritual, até pelo próprio espiritismo na sua essência, que é liberto. E ninguém menos que Miramês, que é um guia espiritual de uma história de evolução. Essa é uma imagem desenhada, segundo João Nunes Maia, o médium, né, de uma encarnação que ele teve, né, quando ele veio da Espanha, na época do descobrimento do Brasil, e doou tudo que tinha para ficar com os índios lá, ensinando, educando, aprendendo também, a humildade, né? E aí, a partir dali, ele não reencarnou mais, ele fica nessa aparência hoje em dia. É um guia espiritual, um ser de luz que também viveu em eras remotas com Francisco de Assis. Ele foi um dos, acho que o Frei Luiz, alguma coisa assim. Foi guia e médium do médium João Nunes Maia, foi mentor dele enquanto ele estava encarnado, né? E hoje ele é um trabalhador, um especialista no trabalho com projetores espirituais também, Miramês. E aqui fica um envio de luz de meu, de vocês, de todos nós, nossos mentores, um oi energético para um amigo que nos deixa agora essa mensagem. Mensagem de Miramês, que nós já lemos no curso básico e que será de base para esse áudio de hoje. Eu vou ler novamente, nos fará bem. Então, repetindo uma mensagem importantíssima. É o prefácio do livro. Vamos lá. Eu vou deixar o Miramês, porque já que são palavras dele. Vamos lá. A palavra iniciação lembra-nos de imediato os grandes iniciados. Faz-nos recordar e visualizar os grandes homens que legaram traços de luz para a humanidade através de conduta do dia a dia. A força do exemplo, que é como uma energia circulante capaz de acordar os céticos e fazer andar os que dormem. Levantar os caídos para a desilusão e alegrar os tristes. A concha evolutiva em que estamos presos torna difícil realizar um empenho do coração e ingressar nas rochas dos benfeitores maiores da espiritualidade. Requer de todos nós tempo e um esforço maior em todas as direções que conhecemos, em se tratando de educação, disciplina e amor. Queres alistar-se nessa escola de grandeza espiritual, nessa escola de grandeza espiritual, é pretensão de muitos, porém, poucos conseguem respirar em meio a tantas contradições. Com o mesmo sorriso de alegria, por estar subindo verticalmente, sonhando na terra com a libertação. O iniciado, nos dias em que vivemos, no calendário da terra, deve procurar ser um super-homem,
aquele que se expressa com sensatez na sequência dos dias, exemplificando as virtudes anunciadas pelos maiores e projetando outros meios de concordância para o equilíbrio da vida e dos corpos que a criação lhe empresta para evoluir no campo imenso da existência. O iniciado nos segredos da natureza e no complexo estupendo onde o amor se divide para ser entendido pelos homens, encontra a solução ou a explicação para tudo o que ocorre no mundo externo e interno em que vive. Ele começa a conhecer os caminhos por onde deve trilhar, com o máximo de cuidado e equilíbrio. O aluno do bem já purificou sua mente de maneira que não é dado a pensamentos negativos, por ser conhecedor dos desastres que as ideias pesadas lhe causam, no macro e no micro universo que se interligam e que registram de todos os seus sentimentos, desenvolvendo para o seu uso o que neles foi escrito como um lápis da vida. A caridade verdadeira deve ocupar as duas esferas das vidas, né? Se doas um pão, não te esqueças da palavra de estímulos a quem recebe, sobre os meios de adquirir o seu sustento, sem permitir que tuas palavras possam parecer ofensivas. Se és refinado em provérbios que educam e instruem as criaturas, não fique só em cumpridas teorias. Alcança sem delongas o objetivo e esforça-se para viver o que fala para os outros. Se a vaidade te incomoda, querendo mostrar tudo o que fazes de bom aos semelhantes, não demore muito nisso aí. Num ambiente falso, inverte logo o interesse, vendo que o de melhor os outros te vão fazendo. Educa-te por dentro, que a atmosfera de fora executará as mudanças externas. Toda subida pede conhecimento e todo conhecimento requer amor. O corpo físico e os corpos sutis que interpenetram são instrumentos que esperam da alma pensamentos puros para orquestração elevada, sensibilizando todos os sentidos em refinadas melodias, onde a harmonia se assenta como base a sustentar a tranquilidade imperturbável. Não deves iludir-se com facilidade apropriadas aos encalços e aos inércios, buscando por a mão no salário que fizesse juiz. O desprendimento é fato nobre, que alegra os anjos, mas para ser verdadeiro, deve acompanhar a conduta moral nos contatos que muitas vezes surgirão em tua existência. A iniciação não é somente conhecer, o conhecimento completo está na prática. O aluno de medicina escuta as aulas e o verbo fluente do mestre, mas depois ele vai até o pé do leito confirmar o que ouviu. Se gosta somente de teoria e se sente bem nisso, não prossiga nem com esse curso, nem com mais nada. Fecha esse áudio e o livro, no caso que eu estou lendo, e sonha. E até alguém bater na sua porta novamente. A gente precisa os mentores, a espiritualidade, de pessoas esclarecidas que operem sem reclamações. Existem escolas filosóficas que dão as diretrizes para que os seus seguidores atinjam a libertação, esquecendo-se, entretanto, da dosagem dos ensinamentos que leva seu discípulo ao fanatismo. Onde fica o equilíbrio indispensável à solidez do trabalho e a sensatez que direciona esse trabalho no sentido da evolução? Toda prática espiritual, todo desenvolvimento psíquico busca por sintonia o silêncio. O iniciado deve procurar ser um homem perfeito em todos os aspectos da vida, que se ofendido não ofende, esquece, se maltratado não revida, ajuda todos em seu caminho. Comece examinando hoje mesmo o que tem feito na vida e da vida que Deus te deu. O que deve ser consertado, conserta logo. Se não tem forças para tal, continua alimentando ideias de melhora que os céus vão te ajudar com mais intensidade. A primeira coisa a fazer é limpar-se de hábitos e vícios que são manifestações de inferioridade. Coloca tua mente na universidade de Deus, os teus ouvidos na escola do bem ouvir e a tua boca sob educação intensiva. Nunca te deixe faltar atividades para as horas de folga e não perca tempo na vida que passa. Faça algo de bom para que isso fique registrado na memória da vida, que não se esquece de nada. Dê o primeiro passo e nas horas difíceis, assim como os momentos felizes, não te esqueça da prece, companheira constante daquele que está no caminho da iniciação. Palavras de Miramês.
E após esse lindo texto, que eu nem quero comentar, por quem sou eu, vamos começar com o primeiro tema, né? Estresse evolutivo. As variações que nós vamos ter nesse caminho espiritual, as energias, o estado interno, as mudanças que vão acontecer conosco e como controlar isso, ou como tentar equilibrar, certo? Vamos lá. A todo momento durante o áudio, a partir de agora eu vou botando a imagem, vou deixando solto aí, vamos bater papo. Vou esquecer até disso aqui. A todo momento durante o áudio, eu vou citar esse texto que lido alguns exemplos dele, desse texto de Miramês. Não será base hoje. E deveria ser base sempre, né? Deixar claro também que estamos falando de lucidez nesse áudio. E repetindo, lucidez não é só no fora do corpo. O bom candidato que quiser crescer fora do, nas projeções, terá que primeiro fazer no corpo isso. Não existe meio termo. Inclusive, no áudio de hoje, vamos elevar muita sintonia nesse sentido. A gente vai falar muito de moral e de elevação consciencial, né? A gente vem fazendo isso várias vezes. E eu vou acabar lendo outros textos. Também vou tentar ser mais rápido, porque já estamos em 20 e tantos minutos, 30 minutos. Vamos embora. Tem uma parte nesse livro que relatei, que é um livro, esse livro, né, como a gente falou, é um livro que foi feito e editado pelo Espiritismo, mas enfim, não tem nada ligado a isso. E que nesse livro eles falavam que precisavam, esse aqui eu estou falando, Iniciação Viagem Astral, eles precisavam de alguém que pudesse os ajudar, né, e pessoas mais equilibradas, que pudessem doar fluido vital, animal, magnético, que é aquela energia que nós temos para fazer o trabalho de projeção. É um intermédio que o projetor faz, que a gente já falou várias vezes. E eles, então, desses 400 candidatos, precisavam de pelo menos uns dois que estivessem preparados o tempo todo para ajudar até esses próprios projetores. Ou seja, eles precisavam de praticamente mentores encarnados, mais bem conectados, que tivessem lúcido o tempo todo para o trabalho difícil que fariam, porque sabiam que pessoas nem qualquer aguentariam as aparências mais difíceis, o lugar que eles passariam. Pessoas amáveis, pessoas equilibradas, pessoas moralmente elevadas, não perfeitas, né? Apesar de que o Miramês fala que deve tentar ser perfeito, mas a gente bem sabe da dificuldade disso, mas ele cobra porque sabe da felicidade que alguém tem ao chegar perto disso, ou se esforçar para isso, né? Quando desencarna. Então a função desse curso é mostrar esse atalho. Então lá eles falam, eles mostram a dificuldade. Eu vou bater uns papos, não vou ler o texto todo que é grande, mas eles estão batendo um papo na hora lá. Ele está falando aqui o texto, apesar de ser o tema ser estresse evolutivo, eu estou entrando nesse assunto aqui rapidinho, dando uma deixa. Então eles falam, eles conversando, eles falam, estamos procurando pessoas que queiram trabalhar, né? Que estejam prontos. Mas como é difícil achar tais irmãos para essa disposição. Nas primeiras vezes que a gente saímos para buscar, assomou em mim uma grande alegria, porque eu vi uma multidão prestativa, né? Mas nem todos estavam preparados. E mesmo assim eles falavam que isso não os decepcionava, né? Que eles estavam acostumados com a dificuldade do despertar das almas, a marcha de ascensão que lenta de nós seres humanos, né? De que eles são amorosos, que são cheios de amor e entendem essa dificuldade. E eles falam isso claramente, a dificuldade de encontrar aquilo. E vamos voltar ao nosso tema. Eu falei isso porque faltou isso lá em cima, não tem nada a ver com o tema de agora, não. Vou voltar agora. Então vamos voltar para estresse evolutivo, certo? Apesar de toda a vontade em nos tornarmos boas pessoas, em estudarmos, fazermos técnica, em colocarmos em prática aquilo que a gente aprende, né? Porque nem todo texto, nem todo livro que fala de moral, de melhora interna, fala muito mais de técnica, mas do equilíbrio em si, que faz de nós boas pessoas, bons espíritos, boas projetores. Não dá para negar que a gente vai ter momentos complicados pra caramba. Iremos ter dificuldade, o negócio vai ficar russo, mano. Fecha o sinal, fecha, sabe? O céu, né? Fica escuro. Vai ter dias que você vai sentir assim, um menininho andando sozinho num cais perdido, né? Que as coisas parecem não dar certo, que a energia vai baixar. A gente parece estar mais irritado, sem tanta paciência. Esses momentos acontecem sempre na vida de todos nós, até às vezes com uma certa frequência. A gente vai falar do momento e da forma de tentar fazer com que esses momentos não venham tanto. E se vier, não cai tanto. Não, a merda não vai lá embaixo, não fede tanto esse troço. Tem dias que a merda definitivamente vai estar solta. E não tem uma palavra mais agradável, não. É merda, negócio desse tipo.
Tem horas que parece que a gente vai ficar totalmente inconsciente. É pau, é difícil. Oxe, meu irmão. Chuta que é macumba, irmão. É difícil controlar algumas coisas. Aliás, é mais fácil ser bonzinho na rua do que dentro de casa, né? Dentro de casa mora o martírio, a dificuldade, o lar do oscilar que a gente sempre falou que não existe. A briga com a mãe, com o pai, o desentendimento com o irmão, a falta de compreensão às vezes do companheiro, alguém para conversar, né? E aí a gente sente assim, uma criança sozinha. O povo cobra da gente essa evolução. O povo, ó, é pau, esse povo todo torto, acabado. Na maior cara de pau, não cobra da gente. Isso nos deixa pensar, ainda com você? Poxa, você é espiritualista e joga na cara da gente sem dó. Fazendo isso, rapaz, ó, bicho, não sei como é você, ó, falso, viu? Então a gente, tem dia que a gente cai, dá vontade de retrucar, de responder, de brigar e cai a paciência. A gente pensa, ah, eu também sou ser humano, tal, e eu não sou Jesus, né? E joga embora o verbo, né? A gente busca. Isso é duro de dizer, né? É duro de ouvir, né? Não existe. A verdade é a seguinte: a gente às vezes quer ir para outro lugar, quer desistir. Na verdade é simples: não existe estar melhor longe, não existe um melhor lá. Ah, por exemplo, a gente às vezes tem cheio de planos também, e os planos não, e acabam que a gente cria planos para o futuro. Por exemplo, não, eu já falei isso muitas vezes, estou só repetindo aqui, porque nem sempre foi no curso básico, nem avançado, nem intermediário. Ah, quando eu ganhar isso, poxa, quando eu tiver dinheiro, eu vou fazer um centro espírita. Quando eu tiver condições, eu vou comprar um curso, vou montar uma cama, tal, vou comprar os livros de projeção, eu vou fazer um lugar que eu vou sentar, botar incensozinho, comprar um chinelo projetivo evoluído, que nem a gente vê, né? Quando eu passar na faculdade, aí quando eu vou ter mais tempo. Ah, quando eu tiver mais tempo, vai ser bom porque eu vou sair do corpo todo dia. E quando eu passar no concurso, aí eu vou ter mais situação financeira. Mas quando eu conquistar aquela coisa. A gente parece, às vezes, o estresse evolutivo vem pela quantidade de planos que a gente faz para amanhã e não pensa no simples agora. E o agora fica uma merda, uma porcaria, um cocô vazio. Porque a gente joga tudo para lá. Nem um pato. Como se nunca agora fosse alguma coisa. Agora só premente é o momento de pensar no depois, né? E aí o buraco vai vindo, de repente cai. Por que cai? A base do agora não tem, né? Acontece quando a gente perde a sintonia, a conexão, esquece da divisão, não faz, parece que não existe mais espiritualidade, só existe correr atrás disso. E o trabalho nos puxa tempo, a faculdade, o estudo nos puxa tempo, e o dia a dia nos puxa o tempo, vai engolindo, de repente parece que a gente não enxerga mais nada, a não ser a matéria, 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 matéria. A gente coloca a nossa felicidade longe da gente, como se buscássemos soluções distantes, né? E por acaso, a gente coloca tudo lá. E se por acaso o planejamento de amanhã não der certo? Poxa, que pessimismo, só. E se não der mesmo? E se a gente morrer antes? Nossa, meu Deus do céu, o Renan bate na madeira. Mas é verdade, irmão? A gente pode bater as botas a qualquer momento, fofinho de painho. Até tu, eu, nós, todos nós, pode estar aí a qualquer momento, já foi, ou morte morrida, morte matada, como diz, né? Mas pode acontecer qualquer coisa, uma doençazinha que vem, né? Um muriçoca que pica. Não, painho não acontece isso não, meu. Não sabemos se vamos amanhecer, né? Pode acordar morto, isso realmente pode acontecer. É acordar morto. Se acordar, o que aconteceu? Morri. Né? Para um projetor, isso é perfeitamente normal. Né? E tá esperando o quê? Chegar o dia de amanhã, vai conseguir. Se você não conseguir, e aí? Vai chegar como do lado de lá? Lascado? Acabado? Não vai, né? O estresse evolutivo, irmão, é sinal de alarme. Sinal de que naquele momento nos conectamos da espiritualidade. Que a gente esqueceu do simples agora. De pisar simples, calmo. A gente acabou nos materializando um pouco. Nos mergulhamos na matéria. Ah, não vamos nos culpar demais não, né? Mas a gente acaba ficando afogado em águas, sem fé, sem sintonia. Mas nos devemos nos afundar de vez, pelo menos na culpa, né? Nas areias movediças, as nossas imperfeições. Pois ainda somos falhos, somos ainda. Mas também capazes de melhorar com paciência e esforço. E não fazer disso uma muleta. Não, eu sou falho, eu erro mesmo. Sou uma merda. Não, calma. A gente
Não é chegar à perfeição que vai nos fazer mais felizes, né? É tentar um pouquinho cada dia, poxa, tá beleza, é ver a vida com mais simplicidade. Simplificar não é tão fácil, simplificar é difícil, às vezes, é verdade. Mas é pensar pouquinho, sabe, né, tal, e não dá margens a mais pensamentos. A gente fez o primeiro pensamento, até o áudio sobre isso. Tentar com carinho, sem agonia, na velha e lenta filosofia baiana evoluída. Vá na boa, irmãozinho, vá tranquilo, não se agonei, né? O pessoal fala, o colega meu fala, rapaz, não se agonei não, irmão. Ele me dava conselho, um velhinho que tinha aqui, amigo, não. Não, não tô agoneado não, irmão. Não vamos ficar. Tá tudo beleza, a gente tranquilo, no dia a dia, aos pouquinhos, sal. Lembrando da boa sintonia, não tem divisão. Não existe. Ah, não. Você está no trabalho, tem espiritualidade. Seu chefe que você não gosta, lembre-se, é um espírito, não sei o que que acha. Não sei, é espiritualidade. Na faculdade, as pessoas chatas, as pessoas têm espiritualidade. Dentro de casa, dificuldade, tem também. Espíritos precisando de ajuda, ajuda. Sabe? Nós também somos mais um. Se a gente desequilibrar, precisa de mais ajuda ainda. Então vamos manter calma. O estresse virá sempre. Quer esquecer, né? Sempre, na verdade, o estresse vai vir sempre que a gente esquecer isso que eu estou tentando falar. O principal motivo de a gente nascer. Você sabe qual foi o principal motivo que você nasceu? Ai, meu Deus, essa é uma pergunta. Eu não sei porque nasci. Que diabo eu estou fazendo aqui? Qual utilidade que eu tenho? Meu Deus, eu nasci, eu não sou útil a ninguém. Esses são pensamentos de quem está mergulhado em várias visões. Eles são normais, né? A insegurança, um pouco da falta de fé em si mesmo, até um pouco da falta de conhecimento, do equilíbrio desses pensamentos, dessas visões todas espirituais na frente, né, que vem se materializando do pé até a ponta do narigão. Então calma, calma aí, é assim mesmo, não é só você que tem essas questões, todos nós temos e a gente sofre também. Vamos melhorar? Assim, como fazer? Se a pessoa não sente fé, não sente nada, né? Se nesse momento, como é que eu faço para sair do momento do estresse evolutivo? O estresse evolutivo que eu estou falando não é o estresse normal de uma pessoa no dia a dia, é o estresse do espiritualista ou de um projetor, de alguém que está se esforçando para ser melhor e de repente tem uma recaída, uma dela rasteira, ganha uma rasteira do capoeirista, do besouro, voa, né? E dá, perde chão, perde a força, perde a sintonia, né? Não é preciso sair do corpo, sentir energia, nem nada para tentar buscar a boa sintonia, certo? Não, calma, pois no fundo todos nós somos de outro lugar. Aqui, nesse lugar, esse é o primeiro pensamento, é uma passagem. Primeiro a gente acalma a mente, as energias, e faz, a gente faz uma meditação. Mas não é aquela meditação de sentar e falar om e acalmar a mente e deixar a mente em branco, não. É conversar consigo mesmo, bater um papo massa, legal, cabeça, eu vou falar comigo, estou precisando bater um papo comigo, me encontrar aqui, licença. Né? Olhar com carinho para si mesmo, ter paciência consigo e falar, pá, que agonia essa que eu estou sentindo, mano? Que isso, irmão? Consigo, né? Bater um papo interno com você, né? Pense que a gente nasceu para esse curso intensivão aqui, para aprender. Nascemos para aprendermos a controlar até mesmo esse descontrole que a gente está tendo, essas questões. Pera lá, então respira, meu irmão. Se eu nasci aqui, estou aqui para isso, não vamos nos desesperar. Beleza. Primeira coisa, eu tenho conhecimento espiritual, já estudei um pouquinho, tenho. Eu estou falando de alguém que vem estudando já os cursos, né? Ou então que já vem de uma base espiritual. Ah, mas eu sou uma merda. Claro, se a gente não fosse merda, a gente não vinha pra cá, meu. Boa coisa a gente não é, né? É uma merda muito grande, não. Merdinha, a gente fede um pouquinho, mas a gente tá tentando perfumar esse troço. Vamos organizar as coisas, organizar as ideias, né? É ideia, que nos diz o pessoal lá de Salvador. Primeira coisa, não tome decisão sem paz. Cair um pouquinho, respira. Os passos vão ser dados depois que estiver equilibrado. Não estou dizendo para deixar de trabalhar, nem nada disso. É as decisões mais sérias. Não, eu vou tomar, ou eu preciso fazer alguma coisa, eu vou. Não sei. Calma. Opa, que diabo é isso, rapaz? Calma aí, velho. É um passinho sequer, com agonia, na boa. Primeiro vamos acalmar. A energia não vai ser boa se der um passo. Primeiro que normalmente as coisas são feitas com drásticos momentos, a gente faz merda, né? Então a gente cuida desse passo. A gente pensa assim: nasci pra quê? Pra melhorar o que eu sou, certo? Beleza.
Inclusive, a gente já vai falar já sobre vícios e fraquezas. Nosso áudio hoje, meu Deus do céu. Vamos embora. Veja o que nós somos. Entrar. Nós somos aventureiros da vida. Não como uma barraquinha. Navegando aí no mundo. Olha que beleza, rapaz. Oh, que massa. A gente está aqui no Rio da Vida. Ó. Às vezes acompanhado de alguém. Vem sozinho na canoa. Vem cheio de gente na canoa. Né? Mas não se engane não. Cada um desses aqui nasceu sozinho. E cada um desses peão aqui, meu, essas crianças voltam sozinha, né? Carregando em si a única bagagem que pode, que é dela só, interiorzinho. Como é que tá, né? Nasceu para melhorar o que é, né? Então, peraí. Se nós nascemos, estamos num barquinho, saímos lá do alto para cá, entramos num barquinho, estamos remando, quer dizer que a gente é guerreiro. Bicho, a gente tá batalhando, a gente tá na guerra aqui, cara. Você é um cara forte, que quer ser melhor, não eu, você, todos nós. Tem uma dificuldade, lógico, nasceu para melhorar as bichinhas. Então tá beleza, estão num curso de aprendizado. Olhe com força, com fé, com toda a firmeza que puder, sinta-se orgulhoso do que é. Primeiro que tem conhecimento espiritual, segundo, cair faz parte. Aí o que eu vim fazer aqui? Pô, eu vim arrumar eu mesmo, né? Essa é a melhor sintonia que você pode ter. Não se culpar pelos erros. Não fazer dele uma muleta para continuar sempre errando, mas não se desesperar por nada. Caiu, respira, aproveita o conhecimento que já tem, não pensa, poxa, eu tinha tanto conhecimento, cair não faz, vai cair mesmo, irmão. Melhora, levanta a cabeça, começa a equilibrou, prática, começa, volta a fazer prática energética, volta a respirar, fazer yoga, com ir pro centro que você ia, ou conversar sobre espiritualidade, que rapidinho a energia volta e você entra de novo na faixa boa, né? E pense no próximo passo. Isso a gente está brincando com um tema que faz muita diferença. A gente recebe e-mail direto de gente que não está buscando sintonia, que fala, poxa, quando eu ouço os áudios eu melhoro a sintonia. É porque é justamente a forma de pensar, a visão. Fácil não é, né? E você é nesse momento, você também, nós temos pensado, tem a oportunidade de estar lúcido aqui nesse planeta, aqui nessa canoa. Tem várias canoinhas andando que nem naquele mundo lá aqui ao redor. A maioria está só passeando no lago, não consegue, só consegue ver o lago, nem sequer percebe a floresta, o céu que está aqui em cima, que são outras dimensões, né? E aí entra também o segundo detalhe, a opção de ser útil. A gente não é perfeito, mas dá para ajudar. E a segunda melhor coisa da sintonia, depois de si mesmo, da consciência espiritual, é a percepção. Primeiro se ama, né? Se percebe amar o próximo como a si mesmo, ou seja, se ame muito, se entenda que eu estou fazendo aqui, eu sou um ser em aprendizado, e depois ame o próximo. Como é que você está amando a si mesmo? Pô, estou amando legal, estou me equilibrando, estou me aceitando, não estou me conflitando, não estou me culpando, estou uma merda, mas estou melhorando. Então agora passa esse amor adiante. Desperta o lúcido de si mesmo, de que você... Aí, irmão, até fora do corpo você vai ser perfeito, ou então um bom nível de projetor para o que a gente tem atualmente. Percebe-se aí que você pode ser útil, pelo menos a gente podemos nesse sentido ser úteis. Porque a grande maioria está aqui, ó, desesperado, estressado, materializado, mergulhado, cada um só querendo comprar bote maior, ter estabilidade. Né? Ninguém quer ficar na correnteza, ninguém quer ficar perto das barricas do morro aqui, né? Quer ficar nas águas tranquilas da vida. A gente sabe que não é melhor que ninguém, que não é o dono da verdade, mas como despertos, com carinho, amor e alegria, passamos adiante isso. Essa é a visão do bom espiritualista desperto, né? Ó você aqui, ó, tomando Nescau, né? Tomando, como era o nome daquele negócio? Suquinho de fruta gummy. Essa é da época antiga, nem o pessoal sabe o que é isso. Era os ursinhos gummy que tinha na época, né? Forte. E também tem aqui, ó, você desperto, criando força, ganhando energia, trazendo para si sintonia. E aí, meu amigo, você vai voar com facilidade fora do corpo. Eu tô dando, aqui são os passos da projeção. Ah, mas que assunto chato, amigo. É mais fácil sair do corpo do que fazer estudante para falar, né? Esse tipo de pensamento é o ouro para os mentores, né? Que procuram esse serzinho para ajudar nos trabalhos e acompanha todo dia. Fazendo com que seja um projetor projetado com lucidez no corpo físico. Esse aqui é você, ó. Eu fui tão burro que eu apontei com o dedo pro monitor aqui agora, né? Esse aqui, ó, projetado com lucidez no corpo físico. Olha a energia ao seu redor. E, né? Você sai dessa dimensão aqui agora. Se desencarnasse agora nessa situação, você ia voltar com um espiritual lindo. Fofão.
o cara, luz, né? O intuito desse tema é alertar que as dificuldades vão vir. E ponto final. Que a gente pode reagir com esse tipo de pensamento e voltarmos a ficar forte para a sintonia, né? Por isso, se caiu, irmão, não perca muito tempo de chororô, não. Muda a frequência, levante logo. Vamos servir, vamos ajudar, vamos entender que somos quem somos e andar felizes passo a passo nessa vida. Manter-se desperto para não cair facilmente em desânimo, em tristezas também. Porque dá para segurar a onda um pouquinho, vai quase na beira do precipício e volta. Tem sempre o assédiozinho esperando na esquina, o espiritualista desligado, viu? Sempre. Abriu o campo, os caras, clown, encaixa, encarcaca nas suas costas, no bom sentido. Encaixa que é uma beleza, irmão. É, se tiver problemas de casa, certo? Ajude a todos sem reclamar. Ah, mas é difícil. Não. Você tem que ter consciência. Olha a luz aqui, desperta. Né? É uma questão de consciência, de iluminação mental e não só teórica. Não sou um projetor astral, faço técnica de madrugada, eu sei tudo. Deita de dia, tá nervoso lá, não tem paz, não tem equilíbrio, não tem conhecimento de que os ingressos nas dimensões mais sutis são o equilíbrio. É o equilíbrio, né? E, enfim, coitado do áudio de hoje, vamos embora. Tem 50 minutos, eu tô no meio. Vamos lá. A gente agora vai falar sobre os equilíbrios entre as dimensões. O equilíbrio entre o dinheiro e a consciência espiritual disso. Que a melhor bagagem também para tudo isso é a riqueza e a paz interna. Como essa imagem está mostrando aqui, né? Um tema que daria facilmente o áudio todo, né? Para quem sabe o futuro. Meu amigo, como é difícil isso. Vamos fazer uma visualização antes? Vou tentar trazer o que eu estou tentando falar aqui. Ó, eu vou trazer um carro para cá, né? Devia ter mostrado essa placa aí, mas... Enfim, vamos embora. É daqui mesmo, né? Cada um de nós tem uma vida, certo? Um corpo, seja como for. Independente de qualquer coisa, nós temos uma vida, certo? Nem quem é pobre, quem é rico, todo mundo tem uma vida, tem um corpinho, mesmo que o corpo não seja 100%, mas tem. Então, cada vida dessa vai ser um carro sem gasolina, certo? Você é um carro desse, sem gasolina, digamos. Beleza? É só uma visualização, não compliquemos o troço, não. Infelizmente, na sociedade cultural atual, nossa, momentânea, né? Lamentavelmente, ainda para viver a gente precisa de óleo. Dinheiro. Né? Sem ele a gente não vai muito longe. Não estamos falando de riquezas demais, mas de nos movermos. Se você vai para qualquer lugar, hoje você não consegue dar um passo no mundo, né? Nem nada, você não tem um óleo que faz isso. É a energia em si. Agora mesmo você está num aparelho, algum tipo de aparelho, você está ouvindo esse áudio. Né? Não dá para não ouvir sem nada, nem que seja de alguém. Que comprou, ganhou de alguém, que pegou na internet, porque isso estava na internet. Né? Que precisou de um computador conectado, tinha que ter computador também, se não está ouvindo no próprio. Isso tudo foi custo que foi trocado pelo óleo dessa sociedade chamado dinheiro. É um simples energia que gera pra gente conhecimento, acesso a determinadas coisas, que tem que simplesmente ser equilibrado. Ninguém é dono total dessa energia. Né? Quando se passa do limite, se tem natural desequilíbrio, até pela nossa frequência que vivemos e a falta de divisão da mesma. Dinheiro é energia e, como tal, precisa circular sempre equilibradamente. Sem essa loucura de ficarmos, ai, não sei o que, dinheiro não traz felicidade. Traz sim no limite de equilíbrio, não como foco. Ele facilita as coisas como qualquer tipo de outra situação que nos faria isso, como o caminhar, como qualquer outra energia. O grande problema é que a gente não divide essa energia. Seria como a gente acumula para si mesmo. É como se fosse toda energia, como se fosse um vampiro, né? Tudo que puder eu quero para mim, né? Me dê seu dinheiro, me dê um vampiro material. Você é um vampiro, queira ou não, é a forma como a gente pensa hoje em dia. A maioria, né? Mas cada um tem a sua e não dá. Aí, enfim, a gente acaba não valorizando o globo, né? A paz geral. Né? Todo mundo pensa do mesmo jeito, fica difícil pensar diferente. Então eu, você, todo mundo somos um carro. E o dinheiro que faz? Né? O dinheiro é a gasolina, certo? O dinheiro faz o carro andar. Digamos então que quando você tem dinheiro, você bota a gasolina. Certo? É uma visualização só. Claro que faz muito mais do que isso. É uma visão, uma brincadeira. Certo? Agora, a pergunta que eu faço para você. Botar gasolina
né, nos faz ficar mais felizes até certo ponto, porque a gente não fica parado, e ficar parado é ruim, né? Não ter acesso aos lugares é ruim. É terrível ver todos andando a todo momento com vidas, carros melhores, e a gente lá paradão sem poder levar nossos filhinhos para fazer as mesmas coisas, crescer num local onde todos parecem não se importar com isso. O que importa é pegar lá fora e trazer para dentro de casa, como se fosse um processo instintivo animal de trazer mais e mais alimento para si mesmo. Até porque passamos com nossos carros, vidas, pelos carros alheios, vidas alheias, e pouco sentimos essa diferença, a dor dos outros. Esse absurdo que é deixar alguém parado enquanto a gente às vezes está voando. Apesar disso ser absurdo ao falar, isso acontece aos montes ainda. Mas a felicidade não é isso, pois é só nessa dimensão que essa divisão existe ainda, que essa limitação existe, pois os bons, né, têm gasolina além dessa frequência material, que não depende desse valor para andar. Só que a inconsciência nos faz cada vez juntar mais, né? E às vezes tem pessoas que juntam tanto que dá gasolina para andar 100 vidas, mas só podemos andar em uma, né? E mesmo assim a gente junta. Ah, vou para os nossos parentes, vinha para os parentes que vão nascer, né? E a gente guarda para outras gerações. Mas quando voltamos para lá, se não juntarmos gasolina para aquela outra dimensão, que não é essa aqui, né, irmão? Lascou, irmão. O INSS espiritual é diferente. Não se junta com gasolina material, essa fica aqui e com o tempo evapora, pega fogo. E se não evaporar, a gente evapora ela, de um jeito ou de outro alguém evapora. A consciência espiritual, na verdade, é que a gente está buscando é o equilíbrio disso. É preciso trabalhar, claro, pois o corpo tem suas necessidades, tem necessidade de comer, de aprender, tem frio, né? Você poder mover seu carrinho com calma. Até por que que você precisa do óleo? Para abastecer o carro da sua vida e dar uma andadinha. Dar base aos espíritos que estão encarnando na sua família, certo? Os pequenininhos, gorduchinhos, tal, feioso, que nem a gente, que vai nascer entre a gente, os pequenininhos, nossos filhos. Outros espíritos que vão crescer, vão ter dificuldades também, vêm na forma pequenininha, bonitinha, mas também são espíritos. A gente não é daqui, por isso a gente tem que juntar gasolina tanto assim, né, para outras vidas. A gente tem que também juntar gasolina real, que é a consciência em paz, a energia boa, que vai fazer com que a gente consiga se mover depois dessas ilusões, que aqui é só um curso de aprendizado, para manter a espiritualidade se movimentando lá. Para não passarmos voando pelos carros alheios que quase parados, coitados, nos enxergam com sofrimento por não terem sequer como andarem nos seus carrinhos da vida. Que a gente alivie os carros alheios, seja com a gasolina desse tipo, ou parando para dar um alô de vez em quando se não tem tanta gasolina, sem agonia. Ou ajude eles a encontrarem uma forma de não passarem tanta dificuldade só nessa parte. Que isso aqui é temporário. Mas sendo temporário, ninguém quer ficar sofrendo esse tempo todo com o carro parado, né? Né? Não estou falando aqui para a gente não trabalhar e não fazer dessa vida uma condição perfeitamente equilibrada, aceitável. Mas que aqui tudo fique e aqui absolutamente é ilusório e temporário. Né? Como foi que disse Jesus, né? Minha gasolina não é desse mundo. Opa! Não, meu reino não é desse mundo. Ele quis falar que aquilo tudo ali não era nada, era temporário, ficaria lá para sempre, eterno. Não foi isso? Pois aqui é limitado, aqui é temporário. Estamos em maioria inconscientes, atropelando os que estão parados adiante, né? Pare teu carro sem gasolina no lugar e veja se alguém vai lá para abastecer seu carro velho, né? Pede gasolina emprestada para ver se não vão cobrar até um pouco mais do que você pegou. Muito mais às vezes. Vai nada te ajudar, ninguém te ajuda não, né? A grande maioria larga aí, ó. E aí vem o desespero, a busca desesperada, né? É ótimo. Pela palavra, a palavra do momento da nossa sociedade é estabilidade. Eu quero estabilidade. Todos esperam pela sonhada paz. Eu não quero me preocupar mais com conta. Não quero apagar a luz, né? Quero ter uma vida estável. Um pensamento nobre, bonito, até equilibrado. Mas inconsciente em sua maioria. Onde estamos todos concorrendo uns com os outros. Cada um primeiro buscando a sua estabilidade. Depois
Só depois eu vejo os outros. Primeiro eu, depois os outros. Mas se todos pensam assim, o que, que eu faço, né? Lucidez, ó. O que, que eu estou fazendo aqui? Equilíbrio. Vou buscar? Vou. Vou lá, vou buscar, vou trabalhar para um concurso? Sem problema. Vou estudar, tenho condições, Deus me permitiu que as pessoas antes tivessem um pouquinho dessa gasolina para andar. Massa, mas em paz agora. Parando onde puder para ajudar as que estão sem combustível, e não só isso, a instruí-los para também conquistarem, seja o combustível espiritual ou físico. Né? Se você já tem uma lajezinha, irmão, ajude quem está com telhado eternite. Né? Ô, irmãozinho, não sei o que, tal, vá por aqui, eu tenho um busque mais tranquilo, não sei o que, pá. Campanha de sopa, vá. É importante isso. Essa participação de equilíbrio, lógico, é aceitável. Que esse pensamento ele vai fazer bem para a parte espiritual da pessoa. De que o que eu estou dizendo aqui, não tem nenhum problema em ter dinheiro, em ter espiritualidade e todo o resto junto. Contanto que cada passo que você dê não esteja sem paz. Você está correndo só atrás do dinheiro, no desequilíbrio, para ter estabilidade, para ter paz depois? Pare, viu? Não é parar de correr atrás do dinheiro, não. Pare para ter paz enquanto faz isso. Tu pode desencarnar sim, irmão. E aí você fica sem óleo nenhum do lado de lá, viu? Com o carro parado. Não deixa teu carro parado do lado não, irmão. Viu? Pare um pouquinho, abasteça o carrinho espiritual, deixa uma reservazinha, nem que seja uma reserva, sabe? Porque se por acaso der um tranco nesse carro, de lá tá andando um cadinho, ó, meu fusquinha velho funciona com uma maravilha lá. Pelo menos meu... Né? Que a gente possa depois... Como é que vai chegar no BMW dos mentores? Não dá, meu irmão. Você fica com vergonha quando chega do lado de lá. Ó, cheguei, aí o fusquinha todo acabado, irmão. Todo enferrujado. Ô, coisa feia do caramba, irmão. Ô, imperador, como é que eu tô? Ele tá uma merda. Volte. Volte pra perder. Seu carro não anda nada, rapaz. Não dá nem pra subir na outra dimensão. Vai voltar, vai, filho. É isso que eu tô tentando falar nessa parte. É, por que a gente anda inconsciente? Por que nós estamos inconscientes fora do corpo? Por que estamos conscientes aqui agora? É cada um por si. É cada um primeiro buscando o equilíbrio para depois. É como se a gente tivesse divisão. Eu vou primeiro conquistar tudo, depois vou fazer alguma coisa. Não vai chegar lá nunca. É tudo junto. É equilibrando junto. E a gente vai seguindo nesse mesmo padrão, sem mudanças, né? E aí o que, que a gente faz? Né? O mundo vai ser utópico? Não. Ninguém está dizendo fazer radicalismo, nem atitudes radicais. Deixar de trabalhar, ser Francisco de Assis, largar tudo? Não. É conquistar, vai estudar para concurso, estude, né? Equilíbrio é a chave. É, a gente não está dizendo para ninguém ser diferente, está dizendo que a grande diferença é a consciência de saber o que está fazendo, de saber que cada passo não faz muita diferença se a gente não busca isso com equilíbrio, né? Se a cada manhã abrimos os olhinhos, o corpinho fofo, gorduchinho, barrigudinho, né? Cheio de verme, todo dia, é buscar a gasolina do carro, espiritual também. Para um pouquinho. Se a gente não estiver sentindo o cardíaco expulsando o carro frontal feliz, aí não adianta. A sintonia da vida firme e forte. Que adianta? Ah, hoje eu vou estudar 12 horas seguidas para passar num concurso. Mas hora alguma para cuidar um pouquinho do carrinho também, do lado de lá. Né? Bom, estudei bastante, agora eu vou dar uma paradinha, vou dar um pouquinho, vou respirar, vou me elevar, sabe? Vou abrir a lucidez. E continuar essa natural busca pelo equilíbrio, mas não se esquecendo do principal motivo que nos coloca aqui: melhorarmos o que somos e ser útil quando possível, né? Amar a si mesmo, amar ao próximo como a si mesmo, se amando, amando ao próximo. Não dá para amar ninguém também sem se amar, né? Isso não é, enfim, tem gente que sem gasolina aí mais feliz que pessoas que estão dono de postos, né? Que estão conectados com o abastecimento espiritual também. Mas equilibrar, tem um pouquinho, anda um pouquinho, mas está indo bem. A melhor bagagem de todas as dimensões, a melhor riqueza é a paz interna, certo? É o melhor combustível. E ainda, além disso, esse combustível ele não serve só para uma dimensão, ele serve para todo o universo. Quando a pessoa conquista essa iluminação, ela tem combustível material, ela tem combustível espiritual, até porque a própria espiritualidade a ajuda na matéria, não lhe deixa faltar nada. Eu sei disso, porque quando a pessoa está conectada, fazendo o trabalho, nada lhe falta. Sempre tem ajuda.
Essa conversa toda nos leva, eu e você, a pensar um pouquinho. Isso tem a ver com viagem astral? Tudo a ver. Tem a ver com equilíbrio. Se você está equilibrado, suas experiências se elevam muito. É o diferencial isso. Não adianta achar que está equilíbrio. Equilíbrio é uma coisa que a pessoa simplesmente tem. Porque é o que a gente vem fazendo com a nossa lucidez no dia a dia. E como eu falo, o áudio hoje é pé no chão. O curso avançado, ele virá com mais temas aprofundados também. Vamos não pensar que a gente vai falar só de moral, não. Estamos aqui, apesar de ser brincadeiros que a gente está falando, isso pega a gente a qualquer momento. Não adianta te encher de técnica e você não está preparado com nenhum dos processos da vida. Enchem as pessoas de capacidade de ganhar dinheiro e ninguém ensina a se equilibrar emocionalmente. Aí faz um monte de profissional infeliz por aí. Eu quero que as pessoas sejam, a intenção, projetores felizes. Não projetores cheios de conhecimentos técnicos, mas pessoas que deitam, entendem de si mesmo um pouquinho, entendem que faz parte os erros, entendem o que é um ser espiritual aqui, saindo e sendo um ser espiritual lá fora. Está lúcido no corpo. Vamos agora mudar de tema, senão lascou hoje, né? Vamos falar um pouquinho de foco? O que é isso que eu estou tentando falar? Exatamente isso aí, ó. Mirou, irmão. Vontade firme, não desista. Eita, troço difícil. Quando eu falo nisso, não é em não desistir. Há muita gente desistindo da projeção, da espiritualidade, de tentar. A falta de compreensão de que os atributos espirituais não são conquistados facilmente. Não são mesmo. Projeção, clarividência, paz interna, enfim, conquista sim algumas vidas às vezes. Em paz interna, então, eu até tiro desse meio aí. Vamos falar só de projeção, clarividência. Clarividência também, né? É um passo a passo, é um pouquinho nessa, um pouquinho na próxima e tal. Claro que a pessoa já tem um avanço considerável só em uma vida se a gente terminar com vontade. Não é fácil. Primeiro que ninguém mantém o foco em espiritualidade o tempo todo. É muito difícil. Nem nossos amigos, nem nossos queridos familiares, às vezes, têm, às vezes, nenhuma base. Né? A sensação de solidão também acontece nesse caminho e não é raro, e aí vem um desânimo. Poxa, eu estou tentando há 3 meses e nada, estou tentando há 1 ano e há 2 anos e nada, eu não consegui sair do corpo. Talvez até não tenha mesmo, ou talvez não esteja se lembrando, mas está mexendo em toda a sua estrutura espiritual, cuidando de tudo. Está cuidando das energias, só aí já é uma diferença e tanto. Está cuidando da sua moral, quer algo melhor que isso? Além de estar melhorando a si mesmo, pois a cada estudo está gravando na sua consciência esse conhecimento, essa busca, que conseguirá, né, mais cedo ou mais tarde, vai ser mais fácil em outras vidas também, porque já começou, tentou tanto aqui que acabou em outra, vai ser mais fácil. E outra coisa, em breve todo mundo vai sair do corpo quando morrer mesmo, então tá tudo certo. Tô brincando, não desista não, viu? Eu tô falando isso porque a gente recebe muito e-mail, muito, com pessoas que estão desistindo. Ah, eu tô tentando e não sei o que tal. Por isso que a gente tá falando tanto em moral ultimamente. As pessoas estão muito técnicas, muito teóricas, né? Irmão, a gente é ser humano, tem variações de emoção, tem assédio, energias das pessoas, momentos que a gente fica mais desconectado, a lucidez diminui, o frontal apaga, o coração desliga, né? Não para morrer, mas tá desligadinho, diminui então a nossa sintonia e consequentemente qualquer caminhar fica mais difícil. Esse é nosso jeito de ser ainda, mas não desista, foco, síntese. É difícil pra caramba. Eu ia falar besteira. Difícil pra caramba. Mas continue no seu trabalho espiritual, filho. Se decidiu fazer um projeto, não desista. Não vai a lugar nenhum se você ficar pingando. Eu falo sincero pra você, eu sou uma merda. Acho que a única coisa que eu mantenho foco, mesmo assim, meia boca, não consigo ter uma continuidade, é o IVA. Mas é difícil manter isso tudo, reconhecer que a força necessária para isso tudo. Se for começar sem persistência, não adianta. Se você colocar uma meta, vai melhorando aos poucos, também não se cobre muito não, tal, né? Não seja também um cabeçudão. Perceba, a dificuldade, ela sempre vai existir. Se não der muito naquele caminho, dê uma desviadinha, calma, tenta de outro jeito, mas diante.
É um dia depois do outro. Não se cobre também uma meta muito longa. Eu vou tentar uma semana, não sei, para você não ter depois uma decepção. Vai devagar. Até porque se você for assim devagar, é mais fácil até ter ajuda. Né? Eu estou falando isso, é um tópico pequenininho, porque a quantidade de pessoas que a gente recebe é muito grande. Por exemplo, que nos mandam desânimo, né? Que perdem foco. Pessoas que chegam para a gente, faz um site, faz um blog, escreve um livro e fala, a gente está precisando de ajuda aí. Massa, a gente divulga, a gente coloca lá o que a gente puder, a gente bota link, a gente vai lá e tenta passar alguma coisa adiante. A gente recebe vários pedidos de ajudas mensais, pessoas criando sites, seus projetos, mas nem sempre, é engraçado, 95% de tudo que a gente chega pra gente pedindo ajuda, não dura uns 6 meses. As pessoas vão, fiz um blog, fiz um site, não sei o que, fiz um chat, e fiz uns, dali vai embora, fiz uma rádio e não quero fazer isso. Há uma empolgação bonita, que é legal, né? Então começa, aí começa então de repente, um começa a estudar, namorar, casar, ver dificuldades, conta pagar, meu irmão some tudo, larga um projeto, fica abandonado, as baratas, diz que não tem mais tempo, tempo é russo. Olha que horas são agora, eu esqueci de falar a data, né? Vou falar agora. São 26 de abril de 2010, 2h14 da manhã. De manhã eu vou trabalhar. Não acho isso nenhum exemplo, não. É que não tem tempo mesmo. Não tem, se não faz agora, não faz. Bichinha da minha noiva tá sozinha. E eu tô aqui gravando. Lembre-se que algumas coisas é pra vida toda. E um trabalho como esse, se você resolver fazer, não desista. Porque só vai lhe trazer alegria, e alegria para as pessoas que estão nesse caminho tão carentes. E a projeção em si na sua vida é uma delas. Não pense que a projeção vai ser para um ano, dois anos. É para sempre. Cuide das suas energias diariamente. Você vai crescer tanto com isso. E vai aumentar. Se você não conseguir sair do corpo, vai começar a sentir mais seus espíritos por perto. Vai aumentar sua sensibilidade. Sua sinaléptica parapsíquica, que é a sensibilidade em relação a algum espírito, alguma coisa, um aviso. As suas intuições. Sua clarividência. Sua clarividência. Então, é esse caminho que a gente tem que seguir. Tem que abrir a lucidez para si mesmo. Isso faz parte. E além disso tudo, recebe admiração e incentivo de bons espíritos que adoram pessoas dedicadas, né? Vamos lá, que senão a gente já passamos de uma hora de áudio e eu estou aqui enchendo linguiça. Vamos falar agora de vícios e fraquezas. Isso é outro que dá outro áudio. A gente vai fazer em breve, viu? A gente vai falar mais profundamente sobre isso. Eu estou falando rapidamente que tem que ser falado no curso avançado também. Mas a gente vai fazer um áudio sobre vício, fraqueza, cigarro, dificuldade de largar, dificuldade de culpa, bem detalhado, com temas ligados à psicologia, com pessoas que passaram por isso, com estudos bem feitos. Quando a gente fala isso, a gente sempre indica, às vezes, buscar ajuda, se for o caso. Certo? E como começar? Como sair de um vício? Olha aí, um peso nas costas. Que é isso que a gente sente. A gente não gosta, a maioria que quer largar, por exemplo, não gosta, sabe o quanto... Mas não larga, meu amigo, que negócio é mais forte que a gente. É o maior dos desafios, porque mexe com a gente mesmo. É mais fácil dar conselho para os outros, como eu estou fazendo aqui. Não deixar de fumar, deixar de ser nervoso, de se equilibrar, de se manter mais sexualmente melhor, não pensar um bocado de loucura o tempo todo, maníaco, né? Tentar não pensar negativo. Como posso fazer? Fácil? Não, viu, neném de papai? Neném de mamãe, é duro, é dose, é pau, é lasca, é pra quebrar o peão no meio, é mesmo a coisa mais difícil que existe, sabe por quê? Porque é verdade, em verdade é a única coisa garantida que a gente pode fazer, mudar a nós mesmos, por isso que é difícil, por isso que é dose, por isso que a gente nasce, né? Mexer nos outros é massa, é gostoso, usar o verbo, dar conselho, dizer o quanto poderia ser melhor, agora mexer em si mesmo, ha, ha, ha. Eis, como fala a moção, né? É mais grosso que cano de passar tolete, irmão. É uma merda das grandes, né? Mas a verdade é a maior de todas as espiritualidades. A reforma íntima. Não é parar de fumar. É colocar a força espiritual do que está fazendo aqui, do que eu estou fazendo aqui, e vencer. Sim, sim, né? E como começar? Não será eu quem vai dizer, sabe? Né? A gente vai falar um pouquinho sobre as recaídas. Né? Eu vou falar um pouquinho sobre isso.
como é que eu posso fazer? Quem sou eu para dizer a você o que é isso? Né? Deixa eu falar um pouco sobre a recaída que eu já volto. Na verdade, eu vou falar durante as recaídas mesmo aqui. O grande problema em melhorar as fraquezas, o principal problema, na verdade, a gente até se esforça, né? Porque as pessoas sempre querem começar na segunda. Na segunda-feira eu começo. Não. Hoje é sábado, eu vou fumar só esse fim de semana. Segunda-feira, 8 horas da manhã, eu paro. É assim, né? Eu não estou falando só de cigarro, estou falando de paciência, de tolerância, de todos os sentidos de defeitos que a gente pode encontrar. As dificuldades virão e as recaídas também. O grande problema é, enquanto estamos conscientes, lúcidos, bem organizados emocionalmente, tudo bem. Mas e na hora que acontecer uma dificuldade? Vai ter essa hora, sabe? Você está lá tentando e acontece a dificuldade. Por exemplo, você resolve parar de fumar. Aí você vai, beleza, uma semana. Tá à vontade? Poxa, claro que tá, né? Então, por esse, alguém chega e briga com você. Você se chateia, perde o centro. E aí você então acha no direito, ah, eu vou dar só essa fumadinha, ainda no diminutivo para não ser um cigarrinho pequenininho, porque eu tô irritado, eu mereço isso. Agora eu vou, até por autopunição, né? Aí vem a culpa. Depois. Não é errado tentar e não conseguir, não, sabe? Quantas vezes sejam necessárias. Só que isso retarda a sua melhora. E te faz se sentir uma merdinha às vezes. Mas não se sinta, não. É um tipo de autopunição inconsciente. Você está tentando ser melhor, né? Controlar um vício qualquer, um erro qualquer que ache. Aí dá errado e você inconscientemente volta a fazer o ato, né? E se sentir pior. A melhor forma de melhorar em si é ser bem sincero consigo mesmo, conversar e colocar na mesa tudo que você acha que precisa melhorar em si. Isso tem a ver com experiência fora do corpo, Saulo? É lógico que tem. Porque se você carrega culpas em si, você tem um peso do lado de fora. Ah, mas fumar faz mal para quem sai do corpo. Não é que fumar em si lhe fará mal. Lógico que a energia de qualquer aprisionamento material... Você sabe que a maioria das pessoas que fumam tem absolutas, gigantescas dificuldades na hora do desencarne. E não muito raro essas pessoas, por terem essa ligação, ficam andando pelo umbral aí, buscando pessoas que fumam para poder sentirem alívio. Sim, senhor. A gente falou isso até. Eu falei até que o beijo do assédio por cigarro é ridículo. É um exemplo só, sabe? Não é para se sentir pesado, não. A pessoa, se você fosse um espírito agora, por estar fumando e não conseguir, estivesse do lado de lá e não tivesse jeito, seria a única forma de você sentir alívio do seu vício seria encostar a boca em quem está fumando e na hora que tragasse, você pegasse a essência energética daquele trago que foi feito pela pessoa. Aí você dá um beijo na pessoa. Definitivamente, imagina um espírito todo torto dando um beijo, né? É assim que acontece. E não se engane, não. Acontece a toda hora, em todo lugar. Com quem bebe, com quem fuma, com quem se droga, né? Com quem usa qualquer tipo de substância que cause desequilíbrio no ser humano ou qualquer tipo de ato que cause desequilíbrio no ser humano e como tal o ser humano desencarna com essa dificuldade e aí continua perseguindo por natural necessidade, não maldade, das suas tendências viciosas. Né? Enfim, né? Você colocar na mesa tudo que tem de defeito. É. E você visse então como se fosse um parador bondoso e legal que entende tudo que você vai conversar com você. Você vai conversar com uma parte boa de você. Explique tudo a ele. Olha, é pra si mesmo, mas é como se você estivesse batendo um papo com o mentor. Poxa, eu tô com essa dificuldade, eu quero melhorar isso, né? E ouça as respostas, porque elas chegam. Fale com esse amigo invisível, com você, pode ser até com o seu interior, mas é como se fosse um ser bom que mora na gente. E começa, diz que quer melhorar isso. Fale, deixe claro para você, para ele. Entenda que está no, ó, eu estou numa vida, numa reencarnação. E que eu entrei aqui assim, eu quero sair melhor do que cheguei. E não acho isso legal, quero melhorar isso. Coloque seu consciente forte nisso, o poder da sua lucidez, de vigilância. Tente ficar desperto sempre. Com essa visão aberta, não relaxe. Não dê margens a erro.
Você pode até fazer isso se quiser somente. Agora vão ter horas difíceis, né? Que você vai ter que colocar em prática. Né? A hora que vai ser difícil é como engolir um sapo. Eu devia ter pego a imagem de um sapo bem gordo e fedido aqui. Dói pra caramba, eu já falei isso. No começo, engoli o sapo, meu. Vem um problema, você vê uma pessoa fumando, você vê uma pessoa nervosa, você vê uma pessoa... Você tem que controlar aquilo, dói. Dá vontade de gritar, mas humildemente, por você, pela sua vida, pela consciência da sua espiritualidade, da sua felicidade futura, acalme-se, seja humilde. Lembre-se que você está num curso intermissível de reencarnação. Basta querer. Com o tempo, os sapos gorduchos, feios, espinhosos, né, vão começar a ser menorzinhos, bichinhos, fofinhos. Aí não vai doer tanto engolir os bichos, né? Vai ser tem hora que vai ser pau, não tá dar soco no povo, né? Pá, mas não faça isso. É calmo. Outra coisa, não tem como melhorar sem razão, sem sentimento elevado, sabe? Não deixa a lucidez cair. Jamais esqueça, vai cair, vai, mas traz de volta. Que é assim mesmo. É. Inclusive, aquela última parte do texto de Miramês, se tiver que consertar alguma coisa, conserta logo. Eu ouço várias vezes, porque é um conselho de um mentor muito desperto, que quer a nossa felicidade, nosso bem. E ele está falando o seguinte, ó, o INSS de amanhã são seus atos de agora. Quer ser feliz depois? Melhor agora, porque chegar lá depois, ver os caras de BMW, você de fusquinha, dá uma tristeza, irmão. Você querer ser aquela feliz como os caras são, sorrindo, alegres, leves, você chega lá assim, às vezes, alguma coisa, não, sabe, você não consegue ver, às vezes são sutis ou vão para dimensões mais alegres, e você percebe, aí você quer logo voltar para melhorar. Não é nem religião, nem nada, mas é a melhora de si mesmo isso. É como mexer com... Não tem como mexer com reforma íntima, amigo, sem dor, sem dificuldade, sem esforço. Reforma, né? Pois é aí que mora a verdadeira evolução. Isso é mais difícil do que passar por 1000 cursos desses, do que ler e decorar 1000 bíblias. É mais difícil do que decorar todos os pergaminhos, passar em todos os concursos e conhecer todas as bases históricas, saber tudo. É mais fácil ser um pseudo-sábio, né, um semi-sábio, mais um meia-boca, do que ter todo o conhecimento externo que a gente tem, do que entrar e conhecer um pouquinho de si mesmo e, por exemplo, controlar uma simples raivinha, um simples engolir de sapo, um ego inflado, uma vaidade desequilibrada, um ciúme desenfreado. Pois não dá para tentar mudar isso facilmente. Esse assim, simples às vezes, que nem sabe muita coisa, mas é verdadeiro sábio, porque colocou em prática a principal função que o fez nascer, que o fez entrar nessa vida. Melhorar a si mesmo. É como a sintonia 24 horas. Tomar banho, conversando, andando, a todo momento conectado, falando. Não há divisão. Não há divisão. Não é lá fora, é dentro de mim. Não cobrar de ninguém. Aí quando chegar o momento da vontade física, aquela dificuldade de se conectar com você, boa sintonia, luz, desperta, então, senhor de si mesmo, com aquela consciência espiritual, fica ainda mais forte. Cada vez vai ficando um pouco mais fácil aquele... Aí depois bota na mesa um outro, né? Mas às vezes é uma vida toda para controlar determinada coisa. Você briga de... A pessoa briga demais no relacionamento, tem que aprender a ter calma, ceder. Relacionamento também é caridade. Às vezes você ganha de um lado, mas precisa ser forte de outro para ajudar a pessoa. Sempre que a pessoa começa a brigar com você, não cobre demais dela a perfeição, mas de si mesmo. Melhora a si mesmo. Só pode ser feito isso e mais nada. Manter-se calmo, cheio de paz, em oração silenciosa, quando não der mais para vigiar. Quando passar do limite, pai, noção que tá aí no céu até amanhecer, ô pai, tá russo, desce aqui, paizinho, ô meu pai, tá pau, né? Dá uma volta, né? Na primeira oportunidade que der, então vá lá de volta, calma, traga a pessoa para perto, diga que tá tudo bem, que não quer brigar, meu amor, te amo. Pense que naquele momento não tinha consciência, então, não, sabe, não dê sermão. Né? Mantenha calma nesse sentido, sem vacilar. Você, né, mostrando com exemplo de carinho e amor, né, sempre entendendo que não necessariamente tem que existir a mesma compreensão naquilo. Cada um tem um tipo de visão. A gente é melhor em uma coisa, a pessoa é melhor em outra. Tenha que ajudar sempre, isso em tudo. Juntos é mais fácil andar.
Em breve a gente vai fazer um molde sobre relacionamentos, sobre encontrar alguém, o que é isso, o que escolher, alguém para viver na vida da gente, para caminhar ao ladinho, tucu, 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 os dois fofinhos andando, todos, perninha andando para lá de lá, para lá de cá, a confusão que é isso. Então tá na lista dos áudios, em breve. O áudio está quase no fim, finalmente. Não passei demais. A melhor maneira e pensamento de conseguir melhorar um erro é a compreensão espiritual, viu? O melhor, o máximo de si mesmo é ficar vigilante. Olha que curso avançado diferente. Vou estudar o curso avançado que eu vou aprender técnicas que vieram direto de dimensões cósmicas, além dessas frequências dessa galáxia. Veio de Andrômeda, né? Porque está alinhada com as pirâmides e vai bater, vou sair. E eu chego aqui e falo, equilíbrio interno. Poxa, não quero isso não. É porque isso vai te fazer entrar no mundo espiritual equilibrado. Sem equilíbrio, irmão, esqueça a projeção boa. Vai ter umas pingadinhas de vez em quando aí. É sempre ter na consciência que somos espíritos e repetir para si mesmo. Não se esqueça disso. Não existe divisão. Não existe divisão. Eu sou um espírito encarnado e em breve vou ter que voltar para o lugar de onde vim. Estou num curso de encarnação com oportunidade de vez em quando dar uma escapadinha fofa do meu corpo gorducho, né? Melhorar as dificuldades internas que terei que voltar para fazer. Eu quero voltar melhor. Eu não quero voltar de novo aqui nessa merda. Mais feliz, eu quero voltar para lá vencedor. Ó, eu tinha um Fusquinha, agora eu tenho um Fiat 147. Não sei o que é pior, né? Mas tenho, né? E pensar, não estou concorrendo com ninguém, mas comigo mesmo. Eu tô querendo melhorar a mim mesmo. Se não mantivermos a lucidez aberta para o que somos e o que estamos fazendo aqui, é certeza que a recaída vai ser mais rápida, sempre vai acontecer. E quando cair, não se culpe, força para levantar a pedra aí, ó, para cima, certo? Firmeza, né? Enfim, é como diz André Luiz numa psicografia de Chico Xavier, num livro Mensagem de Saúde Espiritual. Os dias se repetem, mas os minutos são outros. Isso não é para ter desespero, é com carinho, com calma, devagar, com força, com pensamento firme no infinito do que nós somos. Somos eternos e queremos melhorar, mas saber que a cada recaída a gente tem a capacidade de melhorar até aquele esforço, mas que é mais um tempo que a gente vai ter que dar para também melhorar. Mas vamos lá, devagar, né? Trabalhando aí, se fofa de sempre. Se tem uma coisa que a gente pode fazer é isso. Colocar à frente como almas firmes e determinadas em si mesmo. A única coisa que podemos fazer é mudar nós mesmos. Digamos que alguém seja nervoso e impaciente, né? Não é nem um pouco fácil se acalmar. A técnica de engolir sapo, como eu falei, e da consciência desperta, né? É muito difícil. É preciso essa visão que eu falei aqui, inicial, essa visão de conexão do que somos aberta. Com o tempo de prática, essa vigilância vai acabar ficando mais fácil, né? Em princípio é mais difícil, mas procure sempre ficar desperto, alerta, lúcido. Agora, olha o que Miramês falou no texto aqui no começo: se tiver que arrumar algo no curso, repetindo, arruma logo sem demoras. Não se esqueça que uma felicidade infinita nos espera e não somos só daqui. E já começa agora, até porque não é melhorar de vez como a gente fala, mas devagarzinho, né? Enfim, daria mais de um áudio isso aqui, né? Daria mais de uns dois áudios. O tema foi longo, ligado à moral. Isso pode cansar as pessoas, me desculpe, mas é de suma importância. São dicas conscienciais, dicas que fazem total diferença para a vida da gente. Só encher, fazer técnica completa de uma hora, fazer conhecimento de tal de uma hora, fazer técnica de frontal, não vai fazer você... Vai lhe tirar do corpo? Sim. Mas aí eu tô mexendo na sua parte energética, chakra, parte física, mas agora eu tô mexendo na sua parte consciencial, né? Curso básico foi técnico, curso intermediário foi mais ou menos entre os dois, e o curso avançado transcendeu isso tudo. Isso é equilíbrio. É o que a gente está tentando buscar. Inclusive, tenho certeza que é mais importante falarmos de assuntos assim do que só ensinar técnicas para sair de uma dimensãozinha astral. Estamos falando aqui da nossa consciência, em qualquer dimensão que for. E mais, fazer técnica e voar na dimensão astral não lhe dará paz interna. Mas cuidar de si mesmo lhe dará na essência o que você veio fazer aqui. Melhorar o que você é, o que nós somos. Muita paz para todos nós. Até breve.
não sei quando, mas vou me esforçar para ser mais rápido, com áudio 6 do curso avançado, que será um pouco mais técnico e ligado a dicas extrafísicas. Muita paz, meus irmãos. Estou